Nesses 4 anos, nós mostramos que é possível mudar a cidade de São Paulo, mudar para melhor. Fizemos muita coisa. Eu acho que o destaque maior foi a expansão de matrículas na educação infantil. Nós vamos chegar com 100 mil novas matrículas na educação infantil. Dessas 100 mil, 85 de 0 a 3 anos. Então é um recorde absoluto de crianças de 0 a 3 anos dentro dos centros de educação infantil. E nós sabemos que de 0 a 3 anos é o momento mais importante para as crianças. É quando elas se desenvolvem mais, elas podem captar mais coisas, aprender mais coisas. Então é decisivo para a criança, mas é decisivo também para as mulheres, que podem nesse período trabalhar, podem estudar, podem cuidar de outras coisas que precisam do trabalho da mulher, do cuidado da mulher. Então é uma coisa fantástica o que foi feito. Mas nós cuidamos também da qualidade do ensino, acabamos com a aprovação automática no ensino fundamental. Então tudo isso para melhorar a qualidade da educação. Então o que foi realizado na educação pública de São Paulo foi uma coisa extraordinária que precisa continuar avançando. Por isso a importância da reeleição do prefeito Fernando Haddad para a cidade de São Paulo e para a educação é muito grande.